Ademas Crew. De rolê pros meninos. Já vamos começar com os meninos já. Abusado! E ele vai mandar outra porque ele não gostou daquela e vai. Vem tranquilo. Cara que tava brincando, né? Ah, nenê. Beleza, mano? Rick One. Quer pra começar de onde? Dá uma aqui. Eu dou a volta e dou um board back. Fechou? Fácil. Oh, olha, eu gostei dessa última, meu! Cadê mais? Nossa! Tá vendo? Você acha que é fácil no skate, né? A vida de skate não é fácil, ei! Não é fácil! Ademas Crew! Os meninos trabalham, os meninos é pesado, os meninos não é vagabundo, entendeu? Não é vagabundo. Tranquilo. Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui é o mais abusado de todos aqui, ó. Bora. Vixe. Matheus é o nome dele. Vai mandar outra porque ele não gostou daquela. Né, rapazes? Vai. Vem, Teteu. Poxa, Teteu! Muito bom, Teteu! Ademas! Teteu é o nome dele. Canal no YouTube? Tem, mano. Como é? Solto na vida, mano! Solto na vida? É, mano, dá uma olhadinha lá que então, tu... Tem uns videozinhos lá. Faz uns 4 anos que eu tenho andado de skate, pra começar a andar essa semana de novo, tá ligado? Tô ruim pra caralho, mano. Tô ruim pra caralho. Não dá nada, mano. Importa andar skate. Eu andava, né? Com 14, 15 anos, pô, tenho 20, vou fazer 21. Eu andava com 14, 15 anos, tava tendo um gurizão lá que passou alto bagulho pra mim, eu treinava pra caramba com ele, pá. Aí o cara com skate emprestado aí, ó. Skate emprestado, skateboard, né, mano? Skateboard não para e os caras voam. É, todo dia eu tô aqui de tarde, eu fico até 6 horas, vendi 1,5, 2 horas, até 6 horas aqui. Tá certo, mano, tá certo. Tem que viver, né? Droga, eu parei de usar droga, tudo, velho. Nem bebo mais, nem nada, tá ligado? Então, não. Meu vício agora é nada de skate, pô. Só skate? Todo dia, quando eu não tô trabalhando, velho, não fumo maconha mais nem nada. Tá claro que é uma folha da maconha. Eu não fumo mais, tá ligado? Tá, pode crer. Meu vício é aqui, ó. Aí, ó, superação. Sabe filmar? Ele vai filmar agora, ele vai filmar pra mim, olha só, os caras vão me filmar, olha só, até.
Ah, tá morta! O Renan Maia é bonito demais! Colar no mercadinho, comprar uns negócios pra nós se matar aí. Comprar uns glúten. Salve, Luiz! Glúten his life! Luiz fica bravo. Biker aqui já fizemos amizade de todo mundo, mas ele é lindo de ver, né? É lindo de ver, né? Não? Hoje eu só tô gravando, saiu só umas manobrinhas, mas o pai hoje é só maker. Só maker, só mostrando os meninos. Vem! Ó, tem que cumprimentar, vai. É muita desumildade uma pessoa só, gente. Um high five pelo menos, né? Vai, high five. Ah, vai, só que aqui. Aê! One! Ele bateu o quê? Pensei que ele bateu o pinto. Bateu o pinto. Meu Deus, cara. Pedrinha que não acaba mais, cara. Caramba. Esse trabalho é mais pra limpeza. Os peixes aqui. Ah, o amor é bonito, né? Vai embora. Vai, tira a mão. Aê! Chação do menino aqui. Tem que ter sinaleira, né? Ademastan.